Touch. Gigante. Não sou. Não, não sou, já abri. Fecha alguma? Não. Vai, João, és tu. Eu? Sim. Ah, sou eu, já. Yo. A do João é a preta. Só pode jogar à preta. Eu só vou jogar à preta. Aqui. Vou dar a preta. Só pode dar na preta. Ih, que outra vez! Vá, continua aí, tu. Continua. Ah, é uma coisa. Tadadadadá! Oi, João, havia um toquezinho. Agora é a minha vez. Vou pôr as coisas para se aproximar. Dois, meu irmão. Dois, meu irmão. Fica pronto. Okay.
Aí estava na pausa, vó. Olha, vou dizer. João, quer ser cantinho? Não. Começa logo. Começa de novo. Começa de novo. Ó, sim. Vai lá. Não, pá, já vai 5 minutos de vídeo. Mas, pá, a gente já começa a ter segurança. Já tá bom. Êêêê. Não, pá, João, não. Não, a gente começa aqui depois. Então, você já tem 2 riscos de bateria, João. Só caracóis, pô, sai de trás de mim, Mariola. Aqui, visão por cima do ombro. É fodida pra caralho. Visão por cima do ombro. És tu, Rui. Ah, pois não. Não, é o Rui. Esta é a segunda parte. Foi depois de um longo intervalo. Eu não sei o que é isso.
ficou presente. Ah, eu? Não, aqui é o seu pai. Não, não, é ele. Ele é aqui. É quem furaste com a mão. Uau! Cambada de pano. Deixa-me mais a merda. Tá. Foi um. Posso tirar esta cama? Em 3D. Em 3D. Não, eu não faço um cavalo, pá. E João está mocado. Atenção, o João está mocado. Estive a beber vodka preta o dia inteiro. Estive a beber vodka preta. Atenção, a bola vai entrar ou não? A bola pode entrar. Então vem, vem, vem. Ih, golo. E não se vê nada. A bola passa para o próprio João. E vai, vai. E outro gol. Aí gol não, ponto. A tia não joga, ó. Calma, é que eu. E que merda. Ui. Caralho! Olha que bota! Oi, está bem! Ui! A bola vai lá! 3D! 3D! Está quieto! Está quieto! Pare, está quieto! Manaus! Ui! So I heard you like my teeth. Lucky, hey. Come back. Hello, Rambo. Oi. Fiz as pausas. Parece mais fixe. Coordenadinho. Enfim. Enfim, quem diria? Coordenadinho. Desperto. Já venci de um segundo. Cadê o meu Facebook? Eu vou passar isso nos Sony Vegas. Vocês são os piores. E ainda por cima, gastámos duas horas, uma ou meia hora, a jogar este jogo e depois, nada. Vais a jogar outra vez.